Bem-vindos, nerdinhos, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports, trazendo pra vocês um pouquinho de build de Sorceress, tá? Eu tô jogando de Sorceress e de Paladino, como são as duas classes que eu jogo e eu domino, e as quais eu tenho mais experiência, pesquiso, leio, utilizo, testo, eu trago pra vocês guias avançados, né? Sobre as outras classes de guias avançados, eu deixo pra quem tem mais experiência, ou vocês podem ir no site Max Hole, que também te dá uma base muito legal. Por que eu tô te falando de base? O Lost Ark, ele é muito equilibrado, e conforme você vai usando a classe, você vai tendo um feeling do que funciona e não funciona pra você. Então você pode trocar uma skill ali, você pode trocar um tripod aqui e ali, e aquilo vai ficar mais gostoso, mais familiar, mais usável pra você, tá bom? Então eu vou falar aqui principalmente de quando a galera procura build que é recém level 50, tá? No level 50 você vai chegar com mais ou menos 250 pontos aqui de atributo e isso vai deixar as suas coisas mais ou menos dessa forma aqui, tá bom? Mas eu vou deixar então do jeito que eu uso. Eu tenho aqui algumas combinações de talentos, né? Uma é para clear, que é torre e caos dungeon. Isso aqui é basicamente coloca as suas skills que tem mais área para bater em monstro e fazer, né, o maior estrago. Então vamos lá, Raid, que é o que importa, que é basicamente você fazer os Guardian Raids, você fazer os Abyss Dungeons, as lutas que você tem que lidar com boss, beleza? Existem duas possíveis builds para Sorceress que são orientadas pelos Engravings, né? Uma é orientada pelo Igniter, a outra é orientada pelo Reflux. A build que eu vou mostrar agora é a build de Reflux. A build de Reflux, ela tem mais dano e diminuição de cooldown, e portanto você vai usar skills diferentes da build de Ignite. São skills que têm recuperação de cooldown mais rápido, você vai praticamente spamar skills. Em troca disso, você não tem a sua Ultimate Arcane Rupture, você vai usar toda a sua força aqui da sua barra de Ultimate para usar Blink, para ser bem móvel. Então essa é a build que eu gostei mais. Então as skills que eu escolho são Blaze, né, com a primeira coluna aqui, você pode colocar a partir do level 4. Então, Blaze com a primeira linha, o Frost Skull, que é o gelo, né, o Blizzard, Squall, que é o sopro de vento, a ondinha, o pilar de fogo, o raio, tô colocando em português porque é o nome das skills, pelo amor de Deus, cristalzinho e chuva de lanças, tá, chuva de gelo. A build de Raid, por exemplo, do Max Hole, não usa Inferno, usa no lugar o Reverse Gravity, né, pra bater em boss. Eu não acho legal, eu acho legal ficar de Max Range, e o Inferno tem algumas possibilidades interessantes. Entrando em detalhes, então. Galera, a build de Reflux é uma build que spama muita skill, tá? E geralmente, Sorceress é uma classe que ela é muito intensa, ela consegue desovar bastante dano pra cima do boss, porém ela tem problemas de mana, então você precisa trabalhar esse problema de mana. O que eu fiz aqui, eu não uso esse Mind Enhancement em todas as skills. Tem gente que monta build para Sorceress e coloca esse ponto aqui, né, em todas as skills para tentar diminuir um pouquinho do mana que ela custa. Você acaba gastando, né, pontos em quatro linhas aí de habilidades importantes para evitar que ela acabe gastando mana. O que eu faço é eu deixo as habilidades gastarem bastante mana, porém nessa habilidade aqui, a Squall, eu coloco 10 pontos e eu coloco Charge MP aqui. Quer dizer que toda vez que eu acerto o boss com essa habilidade, eu recupero 15% do meu mana, e isso já é suficiente para minha Sorceress ser mana intensa o quanto ela quiser. Eu posso vomitar skill o tempo inteiro que meu mana não vai acabar. Então eu recomendo que vocês façam isso. Eu uso Quick Prep, né? Então diminui o cooldown. Eu uso Frost Whirlwind. Isso aqui não vai ter nenhum efeito no boss, que é efeito de slow. Porém, as duas outras opções, elas aumentam o cooldown desse skill, e eu quero esse skill o mais rápido possível para spamar e ficar recuperando mana, e esse aqui é um ponto importantíssimo nessa build. Então, a princípio, Blaze, né, pelo menos 4 pontos para você ter Damage Amplification, você aumenta o dano que o chefe toma em 6% para a parte inteira, isso é fabuloso. O Frost Skull você põe Enlightenment, né, para aumentar a sua barra aqui, não precisa usar diminuição de mana, uma vez, né, já explicado, mas se você não for usar o Skull, provavelmente você vai querer pegar esse ponto para gastar menos mana. Unstable Rule, para ele ser uma bolinha e estourar em 2 segundos e você poder dar o dano inteiro da skill em 2 segundos, que é um dano muito bom. E aqui mais 50% de dano. O Skull já falei. Ondinha, gloriosa, né? 7 pontos.
não preciso explicar muita coisa, né? Quick Prep para reduzir o cooldown, ela voltar mais rápido. Se você quiser, você pode colocar os 60% aqui de dano na ondinha, caso você venha montar outra build. Por isso que eu falei que o Lost Ark ele é muito versátil e pode ser que você não queira pegar uma build pronta no site. É melhor você entender o seu personagem, saber como funciona e querer, né, fazer uma coisa diferente. Então, ao invés da diminuição de cooldown, você poderia querer, sei lá, cortar o mana e tirar pontos desse squall aqui e colocar uma ondinha um pouco mais forte. Poderia ser também. Então, uma build com cooldowns um pouco mais altos, porém com mais dano, o jogo te dá essa versatilidade. Inferno, eu coloco 7 pontos. Eu coloco aqui o Fire Pillar para acionar meio segundo antes, o que dá um pouquinho mais de confiabilidade na hora de você encaixar essa skill. Ou você pode colocar o Ignite para deixar o alvo queimando por mais 5 segundos. Não é um dano muito legal. Aqui é para quebra de partes, caso você esteja enfrentando um boss tipo Nakracena. E aqui você tem duas cargas dele. Por quê? Às vezes você tem uma janela de DPS no boss e você spama todas as suas skills e fica tudo em cooldown. Então, essas duas cargas de inferno deixam você poder bater à vontade. O raio, não tem nada muito o que dizer, né? Aqui eu coloco diminuição de mana porque o ângulo de acertar um boss, o boss é desse tamanho. Se você errar o raio no boss, pelo amor de Deus, né? Então, para ajudar um pouco na regeneração, né? Já que a paralisia não vai pegar no boss mesmo. E o Unavoidable Fate, que faz o raio, ao invés de ser aquela magia castada, o raio pega em sequência na reta. O cristalzinho, não precisa falar nada, é uma skill que dá muito dano. Então, redução de cooldown, aumento de dano e explosão rápida, e também a chuva de gelo. Diminuição de cooldown, ignorar defesa e mais 60% de dano. Essa é a composição de PvE e de raid que deu certo para mim e que eu adoro usar. Me sinto bem, tranquilo, uso, não tenho problema nenhum. Aqui a gente tem as runas, né? E aí as runas você atribui do jeito que você quiser. Essas runas são dropadas, são ganhadas em quests, são ganhadas em world bosses. Você atribui para as skills, não tem problema. E os status que você vai querer usar com a build de Reflux são crítico e swiftness. Swiftness vai te dar mais velocidade de movimento, reduzir os seus cooldowns, te dar attack speed. Specialization vai encher a sua barra aqui. Você não vai precisar muito, porque afinal de contas você não vai usar isso para dar dano, você vai usar para blinks assim, situacionais. E bastante crítico. Então, crítico e swiftness de prioridade. Como engravings, a gente tem Grudge, que para DPS é tipo o melhor engraving do jogo. 20% de dano por 20% de dano recebido. É um engraving que te deixa meio Glass Cannon, né? É um alto risco, alto recompensa, beleza? Você tem a possibilidade de Cursed Doll, que aumenta seu ataque power em 16%, porém reduz a sua cura. Você tem Adrenaline, que é muito legal, porque como você usa skills muito rapidamente, Adrenaline, cada vez que você usa uma skill, você ganha um stack de Adrenaline e isso acumula 6 vezes. No final dos 6 stacks, você consegue 6% de Attack Power e você consegue também 15% de crítico sem ter um lado negativo, né? Os engravings mais poderosos, geralmente, eles são baseados em você tem um benefício, tipo assim, 16% de Attack Power, porém você perde muito em termos de cura. Ou você dá muito dano, toma muito dano. Você pode considerar também o Precise Dagger, que aumenta a sua chance crítica em 20%, porém diminui o dano do seu crítico em 12%. Esse engraving é glorioso, muita gente recomenda, aí vai do seu gosto. Falando de Igniter, Igniter é uma build focada puramente em Burst Damage. Você vai acumular sua barra de especial, você vai ultar utilizando a sua ruptura arcana e você vai usar as suas skills mais poderosas disponíveis, que são as skills castadas. A Bola de Fogo, que tá aqui com Explosão, o Doomsday, que é o Meteoro, e o Raio, que eu uso, né, na reta, o Punishing Strike, ele vai vir com Descarga Elétrica castado. Por quê? Quando você ulta, o cast dessas skills, que geralmente gasta 2 segundos, 2.2 segundos, ele passa a ser 1 segundo. É super rápido, o dano é massivo, e durante a Ultimate também você usa o seu Awakening, que é a sua habilidade especial. Então, o nível de dano que você vai colocar de uma vez para fora é absurdo, né? E a build é toda baseada nisso. Além disso, você vai procurar skills que tenham Enlightenment, que é esse talento aqui, que é quando você acerta, você ganha mais porcentagem da sua barra. Enche a barra, ativa o especial, usa as suas skills castadas, né? A Explosão, o Meteoro e o Raio. Completa se tiver com seu Awakening ou com alguma outra skill que tiver fora de cooldown e volta a carregar o seu Mitra. Importante,
é que o engraving do Igniter, ele te dá a possibilidade de resetar 50% dos cooldowns que estão ativos quando você ativa. Então você pode usar o meteoro, ativar a sua ultimate, metade do cooldown do meteoro vai embora, você começa a castar aquelas skills poderosas que você geralmente usa em ordem com o Igniter e no final você tem o meteoro para usar de novo. Aqui tem um setup inicial de skills para quando você chega no 50 e você quer jogar de Ignition. Vou deixar na descrição o vídeo do Santoni, que é um jogador e criador de conteúdo fantástico de Lost Ark. E aí ele recomenda estes tripodes, né? Você pode ver aqui que vem com bastante redução de mana, onde é possível, e vem também com aumento do farm da sua barrinha de especial, quando é possível também, para que você possa retirar o máximo dessa skill. Então, quando você não tem a barra, você farma essa barra o máximo possível. É uma build que vai tirar um pouco da sua mobilidade, porque você não vai querer usar o blink hora nenhuma, né? Você quer gastar sua barra inteira para causar dano. Porém, a partir do momento que você ativa, né, devido ao seu engraving, você vai estourar qualquer boss, você vai causar um dano absurdo e ela acaba ficando mais eficiente depois do tier 3, quando você tem mais pontos para investir. Aí a build acaba ficando desse jeito aqui, com mais talentos, né? Ele colocou um Lightning Funnel aqui que eu não acredito que seja tão boa opção, tem coisas mais interessantes para utilizar, mas enfim. Aí você acaba vendo que é uma build que tem cooldowns grandes, mas o Ignition acaba resetando os cooldowns. E é isso, brother. Carrega o seu especial, ulta e desova, senta a mão, grita pra caramba, né? Muito absurdo. E você vai se sentir recompensado. Os status que você vai procurar em Ignition são crítico e especialization. Sobretudo especialization, porque com especialização você consegue farmar a sua barra mais rápido. Cerca de 500 de cada, tá de muito bom tamanho, tá bom? Pro começo do jogo. Depois você vai desenvolvendo também nesses termos. E aqui nos engravings, como sempre, você tem Cursed Doll, você tem Grudge. Com o Ignite, é muito interessante este aqui, tá bom? O All Out Attack, que são as skills que você precisa segurar e as skills que você precisa castar, elas têm 20% mais velocidade e elas dão 20% a mais de dano. Você vai ter 3 skills castadas e você vai ter 5 skills instantâneas. Essas 3 skills, que são as suas skills de maior dano e as skills que vão brilhar mais quando você estiver lutando, elas vão ter 20% a mais de dano. E você pode considerar, se você usa Grudge, All Out Attack, etc. Adrenaline acaba não sendo uma boa escolha, porque você não vai spamar tanto skill, seus cooldowns são altos. Cursed Doll pode ser uma boa. E definitivamente Precise Dagger também é uma opção, uma vez que o Ignite, né, ele te dá dano também. Ele te dá ali chance crítica e Critical Damage mais 50%. Então, você tem esse aumento do dano crítico, o Dagger vai tirar 12% daquilo, mas não é tanto, já que você vai estar ultado, você vai ter ainda lucro, né, nessa troca. O Igniter aumenta, o Precise Dagger diminui um pouco. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Um guia bem completo falando de todos os engravings, dos status, das possibilidades, de como as builds funcionam. Deixa aí nos comentários se você tem alguma pergunta, alguma dúvida. Eu posso responder tanto nos comentários quanto em vídeo. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoumogro. Um beijo do ogro, nosso conteúdo é diferente.